Meu nome é Caroline, eu sou extensionista da Epagre aqui no município de Chapecó. Estação Experimental de Videira, região meio-oeste de Santa Catarina. Massaranduba, litoral norte catarinense. Estamos falando da Estação Experimental de Ituporanga. Eu sou o Valberto Edmaier, trabalho no escritório de Bocaina do Sul. Eu sou o Anderson, extensionista do município de Braço do Norte, de região de Tubarão. Santiago do Sul, oeste catarinense. E aos poucos, de forma gradual, a Epagre tem retomado alguma das suas atividades presenciais. Claro, tudo com muita responsabilidade e preocupação. Sempre com muito cuidado, todas as medidas necessárias. São trabalhos que não podem parar. E precisam da nossa atenção, como sempre. Esses são serviços muito importantes, por isso contem com a gente.